Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo querido, Brasil do mundo. Fizemos um vídeo aqui, ai, ai, ai. Em vez de usar 360, eu usei errado. É, vamos tentar usar alguma coisa desse vídeo, mas ó, vou mostrar aqui pra vocês onde estamos. Então eu quero que vocês nos acompanhem para mais essa aventura. Momento, vá. Agradecendo também o empréstimo do nosso amigo Edivan Flori, que nos emprestou a câmera dele. A gente vai mostrar para vocês aqui um pouco, gente, deste lugar onde estamos. Estamos em Nanjing, Nanquim, né, em português, na cidade, minha cidade natal. Ela está em torno de 1h30 de trem bala de Shanghai. Ela já foi a cidade, ela foi a capital da China já antes de Beijing. Então, Beijing, Nanjing, esse Jin significa capital. Então a Nan significa sul, então ela era a capital do sul. A gente vai mostrar aqui pra vocês esse lugar. E vocês estão vendo aí, ó. Vocês vão conseguir ver toda a interação que a gente vai ter aqui com o pessoal, porque a gente tá nos 360 graus, gente. E esse lugar aqui é lindo demais. A história da Montanha Púrpura, alguns lugares eles falam, que até eu falei no outro vídeo aí pra vocês e eu falei errado. Na verdade, a Montanha Púrpura, ela é uma montanha rochosa. E as rochas consistem de rochas roxas, púrpuras. Então, antigamente não existia árvore nenhuma por aqui. E aí o que acontece? Um líder, Yun Yat-sen, fez um reflorestamento nessa montanha, fazendo com que a montanha de rocha virasse verde. É óbvio que o nome não, ainda mantém Montanha Púrpura, mas eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho desse visual, que esse lugar é maravilhoso. E aqui, gente, é incrível. Você consegue ver a cidade praticamente toda. É, quando tem bastante visibilidade, é óbvio, né? E aí, tô esperando só o pessoal fazer um videozinho aqui meu, né? Tô me sentindo famosa. E aí a gente vai pegar e conseguir mostrar aqui um pouquinho pra vocês o que está acontecendo nesse lugar. O legal é porque vocês conseguem ver toda a muvuca, né? Ó, pessoal entrando com câmera aqui do lado, gente conversando, outros tentando tirar foto. E aí eu vou entrar aqui, ó, pra mostrar pra vocês, ó. Mostrando pra vocês, deixa eu esticar aqui. Vou mostrar pra vocês aqui. Agora a gente está em cima do teleférico. E é isso, gente. Nós vamos agora para outro ponto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, curtam, compartilhem, espalhem todo amor. E nos vemos nos próximos vídeos. Espero que vai ter mais vídeo aí, 360 graus para vocês, tá bom? Saijian!